paz do Senhor. Deus abençoe a tua vida. Estamos aqui reunidos para mais um culto na presença do Senhor. Seja abençoado você aí na sua casa, seja no trabalho, até mesmo no hospital. Deus abençoe a tua vida. Que Deus possa encher o teu coração com a presença dele. Amém? Nessa noite nós vamos fechar os nossos olhos, vamos juntos orar ao nosso Deus. Amém? Senhor, nós estamos aqui, Deus, reunidos na tua presença, a fim de te adorar, Deus. Pedimos para que o teu Filho amado, Jesus, cubra-nos com teu sangue, Pai, livra-nos de todo mal. Obrigado, Jesus, pelo dom da vida, obrigado pelo nosso respirar, pelo nosso fôlego, Pai. Continua, Senhor, nos sustentando, dando-nos a tua alegria, o teu conforto, Pai. Seja bem-vindo neste lugar, seja bem-vindo em cada casa, em cada lar aqui representado, em cada pessoa que está assistindo, em nome de Jesus, que seja abençoado por tua presença. Supra o Senhor com a tua necessidade, com todas as necessidades que eles necessitam, Pai. Que o Senhor possa estar abençoando em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Você é bem-vindo aqui. A casa é sua. Pode entrar, me esvazio de mim, me esvazio de mim. Sopra o teu vento aqui, toma o teu trono. Vem reinar, nós queremos te ouvir. Nós queremos te ouvir. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Jesus, essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Jesus, essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Jesus, essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Jesus, apareça e o teu nome cresça, enche este lugar. Enche este lugar, apareça e o teu nome cresça. Vem me incendiar, vem me incendiar. Oh, apareça e o teu nome cresça. Enche este lugar. Enche este lugar, oh, apareça, que o teu nome cresça. Vem me incendiar, vem me incendiar. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Jesus, essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Jesus, essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você.
Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Porque tu és santo, Senhor. Só tu és santo, Deus. Tu és misericordioso, tu és amado. Por isso declaramos nessa noite que só tu és santo, Senhor. Só tu és santo, Deus. Seja impactado, abençoado com a presença de Deus na sua casa, no seu lar. Creia que o Senhor está soprando um vento favorável e que em nome de Jesus, muito em breve, estaremos todos juntos aqui nesse templo, adorando ao nome do nosso Deus. Nós somos filhos e o filho se agrada de estar com o seu pai, assim como o seu pai se agrada de estar com os seus filhos. Por isso nós vamos estar entoando esse louvor. Eu peço que você aí na sua casa, onde você estiver, feche os teus olhos. Dê a mão para a pessoa que está do seu lado. Não vai ser diferente de como a gente estava quando a gente estava aqui na igreja, não. O momento de comunhão vai ser interno, vai ser na sua casa. Se você estiver sozinho, não tem problema. Eu estou para te falar, você não está sozinho. Nosso amigo Espírito Santo está aí do teu lado e ele está pegando na sua mão nesse momento. Só tu és santo. Só tu és santo. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como Jesus. Está preparado aqui a casa e o meu coração também. Tu és o único motivo que me fez chegar. Os filhos já estão chegando aqui. Agora somos dois ou três ou mais. Encontre meu coração disposto a queimar por ti. Todos os versos e canções que eu consegui cantar, todas as vezes quebrantado, só quero te falar que teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio e o poder. Amém, amém. Sempre teu é o domínio e o poder. Amém, amém. Oh, declaramos que só tu és santo, Senhor. Santo,
só Tu és Santo, não há outro como Tu, não há outro como Tu, não há outro como Tu, não há outro como Jesus, só Tu és Santo. E não há outro como Tu, não há outro como Tu, não há outro como Tu, não há outro como Jesus, só Tu és. Não há outro como Tu, não há outro como Tu, não há outro como Tu, não há outro como Jesus, só Tu és Santo. Declare nesta noite, só Tu és Santo. Não há outro como Tu, não há outro como Tu, não há outro como Tu, não há outro como Jesus. Quem é aquele que vem saltando sobre os montes? Quem é aquele que tem os olhos como chamas de fogo? Quem é aquele que triunfou sobre a morte? Jesus. Quem é aquele? Quem é aquele que vem saltando sobre os montes? Quem é aquele que tem os olhos como chamas de fogo? Quem é aquele que triunfou sobre a morte? Jesus. Tua igreja aqui, reunida pra Ti adorar. Outro rei que reina neste lugar, não há outro, não há outro, não há outro Deus entronizado aqui. Aqui, Tua igreja aqui, unida pra Te adorar, não há outro rei, reina neste lugar. Oh.
você está em ti, naquele que venceu por mim. Saltando sobre os montes, quem é aquele que tem os olhos como chamas de fogo? Quem é aquele que triunfou sobre a morte? Jesus, quem é aquele? E quem é aquele que vem saltando sobre os montes? Quem é aquele que tem os olhos como chamas de fogo? Quem é aquele que triunfou sobre a morte? Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Pai, por mais um culto que estamos aqui reunidos na Tua presença, Deus. Continue, Senhor, falando em nossos corações. Continue, Senhor, transbordando as nossas vidas com a Tua presença, Pai. Muito obrigado, em nome de Jesus. Deus abençoe a Tua vida. Que você possa ser abençoado com a palavra que está para vir. Deus te abençoe. Você que quer dizimar, você que quer ofertar, tem um QR Code aqui na tua tela para você poder tirar uma foto que já vai direcionar você para o site da igreja. Deus te abençoe. Fica com esse vídeo aí, meu irmão. Graça e paz, irmãos. Estou feliz de vir aqui e poder fazer essa comunicação. Agora que você vai receber algumas instruções de cuidado com a vida, a nossa igreja, de forma responsável, organizou uma equipe de saúde e segurança. Essa equipe é composta por médico, técnico em enfermagem, técnico em segurança do trabalho, advogados, contabilistas e engenheiros.
essa equipe técnica está para nos orientar para a preservação da nossa vida. A igreja tem preparado todo o prédio com álcool em gel em cada acesso, com todas as instruções, as placas, os bancos vão estar sinalizados para que você possa se assentar nos bancos corretamente, respeitando o distanciamento recomendado pelos decretos. Eu quero recomendar a você que siga todas as instruções. A nossa preocupação, ela é do ponto de vista que a igreja estabelece um bom testemunho para esta terra. Aguardamos todos esses dias, mas finalmente, gradativamente, nós vamos assumir os nossos trabalhos presenciais. Eu agradeço a você por você receber em amor esse cuidado, mediante a inscrição para cada reunião aqui pública no templo. Você vai receber um link ou vai entrar no site da nossa igreja, www.pibvila.org. Você pode verificar aí no vídeo abaixo. Um grande abraço para você e vamos em frente. Graças e paz. Meu nome é Edivaldo Queiroz, sou o diácono dessa igreja, faço parte de uma equipe, saúde e segurança. Meu objetivo é falar para você sobre toda a logística que foi elaborada para estar recebendo você nesses dias de culto. Ao sair da sua casa e ao voltar para sua casa, procure seguir todas as instruções dessa equipe que foi preparada especificamente para poder cuidar da sua saúde e da sua segurança. Esse é o nosso objetivo. Olá, irmãos. Meu nome é Wanderson Guerra. Sou membro dessa igreja há mais de 15 anos, sou formado em segurança do trabalho. Estou aqui para transmiti-los o seguinte, que quando vir à igreja, cumpre todas as regras e medidas para a tua saúde e sua segurança. Existe uma equipe voltada para cuidar de você durante toda a sua permanência nos cultos. Então, creio que, a partir de hoje, você cumprirá todas as regras de segurança. Estamos aqui para melhor atendê-lo. A igreja disponibilizou uma listagem, são regras de segurança para você e sua família. A igreja também disponibilizou termômetros a laser, álcool em gel, oxímetro, para cuidar de você durante toda a sua permanência no templo. Espero que você fique atento a todas as recomendações criadas pela igreja para a tua saúde e sua segurança. Ouça a seguir as instruções. Instruções de segurança. No espaço destinado ao público será observada a ocupação de acordo com os decretos, garantindo o afastamento mínimo de acordo com o distanciamento social de acordo com o decreto. Os bancos de uso coletivo estão organizados e demarcados de forma a garantir que todos os irmãos se acomodem em seus lugares indicados e mantenham o afastamento social. Antes e durante das realizações dos cultos, devem ser evitado prática de aproximação entre os participantes e outras formas de contato físico, como dar as mãos, beijos, abraços, aperto de mão, entre outros. É vedada qualquer forma de confraternização e agrupamento de pessoas na saída do templo. Todos os participantes, voluntários e colaboradores devem usar máscaras de tecido, recomendadas durante todo o período que estiverem fora de suas residências, mantendo seu uso durante os cultos. Cada participante que chegar para ocupar os cultos deve se higienizar as mãos com álcool 70 antes e durante os cultos. Idosos maiores de 60 anos e pessoas do grupo de risco como hipertenso, diabético, gestante, dentre outros, devem permanecer em casa, acompanhar os cultos pelas redes sociais e de nossas mídias. Nesse período, os cultos serão realizados sem as presenças das crianças. Fica proibido o compartilhamento de materiais como Bíblia, revista, informativo, dentre outros. O uso deve ser individual. Logística. Ao sair da sua casa, não esqueça da máscara e do seu álcool e gel. Ao chegar no estacionamento, seguir a orientação da equipe do estacionamento. Só parar aonde foi indicado. Ao entrar na fila para aferição da sua temperatura e aplicação de gel, seguir a orientação da equipe Saúde e Segurança.
Boa noite, irmãos. Que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com cada um de vocês nesta noite e que vocês possam ser abençoados onde vocês se encontram neste momento, juntamente com a sua família, no seu lar, aqueles irmãos que também se encontram no seu trabalho, através das redes sociais, que vocês possam se sentir acolhidos nesta noite pela nossa igreja PIB Vila Margarida. Que Deus abençoe cada um de vocês. Nós estamos no mês do aniversário da nossa igreja, onde a nossa igreja completa 50 anos. Então é uma bênção, né, por estarmos aqui falando desses anos, né, grandiosos que o Senhor tem concedido a esta igreja. Eu gostaria de me apresentar porque eu faço parte há 25 anos desta igreja, aonde eu me converti e tem sido uma bênção para mim. Sou casada com Edivaldo, diácono Edivaldo, tenho um filho que se chama Eric, e aqui começou toda a minha história de vida em relação à minha conversão. Então eu só tenho a agradecer ao Senhor e dizer para vocês que vale a pena. Vale a pena prosseguir nos caminhos do Senhor. Me recordo que na época eu fui discipulada pela minha cunhada, a Leila, a qual eu amo muito. É uma bênção na minha vida e da minha família. E eu gostaria de aqui recapitular algum momento em qual eu vivi esse discipulado com ela. Me recordo que na época do discipulado, né, daquele um tempo atrás, aquele que viveu isso era uma revistinha. Eu acho que tinha uma revista que as pessoas discipulavam. E no final dessa revista tinha uma pergunta. E a pergunta era a seguinte: você aceita Jesus Cristo? Né, eu acho que todos se recordam que dizia: você aceita Jesus Cristo? E a Leila me fez essa pergunta. E eu falei: não, porque eu ainda não estou preparada. Aí você deve estar pensando aí, poxa, né, foi discipulado e falou não, mas aonde eu quero chegar com vocês? A Leila, a minha cunhada, ela não desistiu de mim. Ela se sentiu a cada dia mais encorajada a prosseguir nesse discipulado. Então foi muito importante essa caminhada. E eu me recordo também, eu acho que todos vocês se recordam, é que na igrejinha ali da frente, onde tudo se começou, melhor, começou lá na Rua 4 e veio para cá. Naquela época, você podia cantar, tipo assim, você levava uma fita cassete na sua bolsa, né? E no momento do culto você falava: eu posso cantar? E nesse dia me deu vontade, né? Deus falou meu coração para me visitar a igreja. Eu vim nessa noite visitar a igreja. E a Leila, vendo, né, que eu adentrava ali pela porta da igreja, ela chegou ali no pastor Maurílio e falou assim: pastor Maurílio, eu preciso cantar. Aí o pastor: cantar? Tá bom, pode cantar, minha irmã. E ele deve ter perguntado por quê, isso ela relata, né? E ela falou: porque a minha cunhada e meu irmão estão chegando na igreja e hoje vai ser o dia da conversão dela. E assim fez. E eu me recordo que ali naquele culto, que foi uma bênção, a Leila cantou uma música, né? E aí a música falava o seguinte: mais uma vez você ouviu falar da salvação que Deus tem para dar de novo. Mais uma vez você ouviu falar da salvação que Deus tem para dar de novo. E através daquele louvor, me recordo que eu me converti ao Senhor, entreguei minha vida ao Senhor. E eu posso dizer para os irmãos nesta noite que ela pode crer no amanhã.
Ela pôde crer no amanhã de Deus. Ela não desistiu daquele discipulado. O discipulado continuou. Ela não desistiu de encorajar a minha vida diante do Senhor. E ali eu vinha me converter. E por isso eu estou aqui nesta noite. Então, assim, é muita gratidão ao meu coração. Não somente a vida dela, mas também a vida das pessoas que todos aqui se encontram. E também faço parte hoje da equipe ministerial da gestão do pastor Lucas, justamente com as minhas irmãs em Cristo, a Ana Carol, que eu posso dizer que tem sido bênção também na minha vida no decorrer do meu dia aqui na igreja. Então, assim, eu me alegro muito e eu posso dizer para você, meu irmão, que está assistindo nesta noite, que você também possa se sentir encorajado a nunca desistir daquela pessoa a qual você esteja discipulando. Mas isso foi uma breve reflexão desse período que eu estou aqui na igreja. O que eu gostaria mesmo nesta noite de compartilhar com os irmãos, é o tema que diz o seguinte: sinta-se encorajado a servir. Esse texto encontra-se lá em Josué, capítulo 1, versículo 9. Enquanto vocês estão abrindo as suas Bíblias, em Josué, capítulo 1, versículo 9, nós vamos estar orando ao Senhor. Deus, muito obrigado, Senhor, porque o Senhor tem ministrado ao coração, primeiramente, da Tua igreja, através do Teu Espírito Santo do Senhor. E que nesta noite, Deus, o Senhor possa falar ao meu coração também, através do Seu Espírito, para que os nossos irmãos possam receber a palavra do Senhor. Que não seja eu, mas que seja o Senhor, em nome do Teu Filho amado, Jesus. Amém. O tema, ele fala, sinta-se encorajado a servir ao Senhor. Você tem se sentido encorajado a servir ao Senhor? Todos conhecem essa passagem em Josué 1:9, eu creio nisso, que diz assim a palavra do Senhor: não fui eu que ordenei a você? Seja forte e corajoso, não se apavore nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. Seja forte e corajoso. Essa é a palavra do Senhor. E aqui a gente conhece a história de Josué, né, que foi o sucessor de Moisés. E ele recebeu a responsabilidade de conquistar a terra prometida. Um grande desafio para Josué. Muitos desafios e obstáculos e grandes situações Josué iria enfrentar. Josué enfrentava grandes desafios naquele momento. E não é diferente de mim e de você nesta noite, porque eu e você, nós estamos encontrando os desafios nesse momento ao qual nós estamos passando. E nós também somos bem maduros, irmãos, quando Josué recebeu essa incumbência do Senhor, e nós sabemos que liderar um povo e estar com eles, que são pessoas, não é fácil. Lidar com o ser humano é difícil, e nós sabemos disso, meu amado irmão. Não é mentira para ninguém, mas nós somos maduros o suficiente para entendermos isso. E nós não somos diferentes. E nós temos esses desafios. Josué, assim como nós, ele sentiu medo naquele momento. Eu creio que Josué, ele sentiu medo, se sentiu desencorajado e temeu. Ele temeu naquele momento, onde realmente ele tinha que trilhar aquele caminho até a terra prometida. Assim somos nós. A situação ao qual hoje eu e você e o mundo vive tem nos deixado também desta forma. Nós sentimos medo muitas das vezes, nós nos sentimos desencorajados.
Nós nos sentimos sem condição nenhuma, muitas das vezes até para realizar algumas coisas que são necessárias. Nós temos medo de ir ao mercado, nós temos medo de pegar um transporte, nós temos medo de cruzarmos com uma pessoa e outra, não é verdade? Então, assim, não foi diferente para Josué. Mas a certeza que nós temos nesta noite é que nós podemos crer no amanhã do Senhor. Porque quem vai à frente de nós é o Senhor. Quem vai à frente de nós é o Senhor. Então, nós podemos crer no amanhã. E então, Josué, ele voltou à palavra do Senhor e se lembrou da sua ordem para com ele. Josué, seja forte e corajoso. Deus falou a Josué: Josué, seja forte e corajoso. E é assim que nós devemos ser, meu irmão. Forte e corajoso. É difícil? É difícil, não é fácil. Né? Porque nós estarmos falando aqui, a gente acha assim, é muito fácil falar. Não. Mas quando Deus, ele tem uma promessa para mim e para você, aonde você esteja neste momento, você pode ter a certeza que Deus, ele vai cumprir na sua vida aquilo que ele prometeu. Você pode crer nisso, você pode crer no amanhã do Senhor. Porque se lá atrás a Leila não cresce, se ela não tivesse sido encorajada para continuar o discipulado na minha vida, ela teria desistido. Mas essa palavra que Deus deu a Josué, seja forte e corajoso, nós devemos ser. Volte-se para a palavra, meu irmão. Seja forte, confie em Deus, confie nas promessas do Senhor. Assim como ele foi com Josué, ele vai ser com você. Não desista, não deixe os seus sonhos para amanhã, coloque diante do Senhor, porque Ele pode fazer. A única pessoa que pode fazer é o Senhor. Então nós devemos ser como Josué, receber essa palavra do Senhor, quando Ele diz aqui: não se apavore, nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você onde você andar. Você pode ter a certeza, meu amado irmão, que Deus está com você nesta noite. Não somente nesta noite, Ele está com você em toda a sua caminhada, em toda a sua vida, em todos os momentos ao qual você está passando. Deus está com você. Então você pode confiar nas promessas do Senhor para a sua vida. Creia nisso. Porque Deus, Ele é o Todo-Poderoso. E a palavra do Senhor, Ele diz também que no mundo tereis aflições, mas tenha bom ânimo, porque Ele venceu. Isso é promessa de Deus para mim e para você. Se Ele venceu, nós também podemos vencer diante dEle. O segredo maior do nosso sucesso é entender que o encorajamento de Deus é o alvo principal da nossa missão para servir. Eu vou repetir. O segredo maior do nosso sucesso é entender que o encorajamento de Deus é o alvo principal da nossa missão para servir. Isso é crer no amanhã do Senhor. Isso é crer em Deus. Então, que você possa continuar com a convicção certa que Deus é com você. A palavra de Deus a Josué, ela é para mim e para você. E se a gente voltar um pouco no versículo 7, a palavra do Senhor, ele continua dizendo para não se desvie nem para a direita e nem para a esquerda. Essa é a promessa do Senhor. Seja encorajado por Deus a seu sucesso. A palavra de Deus diz: não se desvie, trilhe o seu caminho para o alvo. O alvo é a cruz do Calvário, Senhor. Então, quando ele diz essa promessa, ele fala para mim, para você, David, ele diz nessa noite: não se desvie nem para a direita e nem para a esquerda.
E essa palavra é para o David, é para a Ana, é para a Carol, é para a tia Anice. E essa palavra também é para você, meu irmão, que aqui está assistindo nesta noite. Não se desvie. Sabe por que a palavra do Senhor? Para que sejais bem-sucedido por onde quer que você andares. Isso é promessa do Senhor. A promessa do Senhor, ela é essa para nossas vidas nessa noite. Se você quer ter sucesso, olhe para o Senhor. O maior sucesso que você possa ter é o sucesso que vem do alto. É o sucesso do nosso Deus, o Todo-Poderoso. Esse é o maior sucesso. Estamos enfrentando grandes desafios. E nesse momento que nós devemos estar em um relacionamento íntimo e pessoal com Deus. Sabe o que é você ter um relacionamento íntimo e pessoal com o Senhor? A gente aprende quando a gente está lá sendo discipulado. Oração é o principal. É você ler a palavra do Senhor. É você meditar de dia e de noite. Então isso nós devemos buscar, irmãos, um relacionamento íntimo e pessoal com o Senhor. Josué, ele tinha esse relacionamento com Deus. E mesmo assim, em alguns momentos da sua caminhada, ele teve medo. Se sentiu desencorajado, mas ele buscava o Senhor. Josué, ele era tão íntimo de Deus, que Deus revelou a ele o que ele iria fazer no seu grande primeiro desafio, que era a conquista de Jericó. Nossa, meu Deus. Aí a gente imagina, né? Que desafio Josué estava enfrentando. E neste momento eu creio que Josué ali, ele ficou a pensar, como vai ser isso? Mas Josué, ele creu no amanhã, ele confiava no Senhor. Ele acreditava que Deus, ele tinha plena certeza que Deus estava com ele. E ele está comigo e com você também. E Josué, ele ordenou aquele exército, ele ordenou o exército, ele encorajou e ele confiou em Deus. Ele confiou ali em Deus que ele sabia que algo ia acontecer. Ele não estava vendo o que iria acontecer, mas ele confiou em Deus. Ele falou, Deus vai cumprir a promessa, porque eu o busco de dia e de noite. Então Deus, ele vai cumprir. E ele foi ali para aquele desafio, né, ali em Jericó. E ali a gente vê que por 6 dias se rodava ali aquela cidade. Mas no 7º dia, foram 7 voltas. E na 7ª volta, eles gritaram e os muros caíram. Muita confiança no Senhor. E a gente pode declarar isso, que a vitória foi do Senhor. Porque a vitória do Senhor, quando nós cremos no Senhor, a vitória é certa. Você pode crer nisso, porque a vitória é do Senhor. Para a honra e glória do nosso Deus Todo-Poderoso, a quem nós devemos depositar toda a nossa confiança. Esse é o nosso Deus. Esse é o nosso Deus, onde a gente pode ler o que está escrito ali, ó. Posso crer no amanhã. Eu e você podemos crer no amanhã do Senhor, porque Ele é que vai à frente de nós. Assim Ele foi com Josué, e Ele é comigo e é com você. Nós devemos a cada dia mais confiar em Deus. Nós devemos olhar para as situações ao qual nós estamos vivendo, mas com a plena certeza, meu irmão, que Deus tem cuidado de cada um de nós. Deus tem cuidado da Igreja de Cristo. Deus tem cuidado da Igreja PIB Vila Margarida. Deus tem cuidado de todos vocês. Às vezes a gente pode estar em nosso lar imaginando e pensando, meu Deus, eu não estou na igreja, mas a igreja é você que está em casa. Não importa, isso aqui é apenas um templo, é apenas parede, mas a principal igreja é você aí no seu lar nesta noite. Então que Deus possa se fazer presente, não somente
na igreja onde você neste momento possa estar com muito desejo de estar aqui. Eu creio nisso. Mas brevemente, meu irmão, você pode crer no amanhã do Senhor, que brevemente, de acordo com a vontade do Senhor, nós estaremos aqui juntos em comunhão. Deus jamais vai nos abandonar. Se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não desiste. Não desista. No tempo dEle, Deus vai cumprir. Tudo tem o seu tempo. Só que o tempo do Senhor, muitas das vezes, não é o nosso tempo. O tempo do Senhor pode ser um dia, pode ser 10 dias, mas nós devemos acreditar no tempo do Senhor. Nós devemos esperar no Senhor. Porque quando nós esperamos no Senhor para algo acontecer, nós sabemos que quando Deus Ele realiza, a gente vai ter assim o nosso coração tão tranquilo que nós vamos dizer: esse é o tempo do Senhor. Deus realizou no tempo dEle. Então, se você está esperando sucesso, tem que acontecer. Não, tem que acontecer no tempo dEle. Se você está esperando algo acontecer na sua vida, ou um trabalho, ou a sua namorada, ou a sua esposa, seja lá o que você esteja esperando, espere no Senhor. Porque Deus Ele vai realizar grandes coisas na sua vida. Ele realizou a Josué, não somente a Josué, mas como a outros também na Bíblia. E Ele vai realizar para você. Crer no amanhã é ter a certeza que eu e você fomos transformados e estamos sendo moldados nesses dias. E somos encorajados a servir com excelência ao nosso Deus Todo-Poderoso. O único que nós devemos servir com plena certeza e com a maior excelência é o nosso Senhor Jesus Cristo, é o nosso Deus. O nosso Deus Todo-Poderoso, a quem nós devemos confiar e sermos encorajados a isso. E eu posso dizer, meu irmão, já caminhando para o final, quando tudo isso acabar, seja encorajado a correr para os braços do Pai. E eu falo e vou repetir mais uma vez: quando tudo isso acabar, seja encorajado a correr para os braços do Pai. Qual vai ser o sentido para a sua vida? Qual vai ser o sentido para a sua vida quando tudo isso acabar, meu amado irmão, nesta noite? Você já pensou nisso? Qual vai ser o sentido? E eu deixo essa pergunta para você nesta noite. Qual vai ser o sentido que você vai dar para a sua vida quando tudo isso acabar? E tem uma frase que eu vou fechar aqui. Essa palavra que diz, não é uma frase, é de uma letra de uma música, que diz assim: sinta-se encorajado a derramar a sua vida no altar do Senhor. Sinta-se encorajado a derramar a sua vida no altar do Senhor. Então, meu irmão, que nesta noite você possa ter recebido uma porção dobrada do Espírito Santo do Senhor. Porque o Senhor é aquele que vai à frente de mim e de você. O Senhor é o mesmo que falou a Josué. E Ele tem falado a mim e a você. E eu volto naquele versículo 1, Josué 1, versículo 9. Não fui eu que ordenei você. Seja forte e corajoso. Não se apavore, nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. Creia na promessa do Senhor. Centre a sua vida nos caminhos do Senhor. E qual o sentido que você vai dar para a sua vida quando tudo isso acabar? Que Deus possa abençoar você nesta noite, que você possa ter recebido
algo do Senhor e que nós vamos orar. Oremos. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, muito obrigado, Senhor, porque Tu sabes, Senhor Deus, o quanto é difícil, Senhor Deus, colocar através do Seu Espírito Santo a palavra, Senhor Deus. Mas, Deus, que nesta noite essa palavra possa ter sido alcançada, Senhor Deus, aos irmãos que precisam, Senhor, de uma palavra do Espírito Santo do Senhor. E que o Senhor possa se fazer presente na vida de cada um, de cada lar nesta noite. Continue abençoando a Tua igreja, vá de encontro aos pastores da Tua igreja, vá de encontro aos ministérios da Tua igreja, Senhor. E que o Senhor, a cada dia mais, nos desperte a fazer a Tua obra, em nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém.